Já fiz um vídeo aqui no canal sobre este assunto. Me lembro que na época uma pessoa chegou comentando, criticando, né, que não deveria falar esse tipo de coisa, mas enfim, eu sou da seguinte questão: quando há dúvida, você fica com o pé atrás. Depois que for comprovado que sim ou que não, aí sim você pode decidir o que vai fazer, né? Mas na dúvida, sempre puxar o freio de mão. Vou falar aqui então do cigarro eletrônico. Olha só, que basta sair à rua, você vê muitos por aí, mesmo sendo proibido aqui no Brasil. É proibido e mesmo assim comum entre os jovens. E agora o sertanejo, o Zé Neto, da dupla Cristiano, revelou estar tratando uma doença pulmonar, possivelmente provocada por conta do uso do cigarro eletrônico. Conhecidos como vários nomes, né? Tem e-cigarros e outros nomes que eu nem sei pronunciar. Vou deixar aqui na descrição para você. Entre outros, né? Os dispositivos se popularizaram nos últimos anos, especialmente entre os jovens. No Brasil, os e-cigarros ou e-cigarros têm comercialização, importação e propaganda proibidas. Abre aspas, a decisão da agência foi baseada na ausência de dados científicos sobre as alegações desses produtos, diz o informe da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. Em 2019, ao menos 6 pessoas morreram e outras 380 enfrentam tratamento por conta de uma doença pulmonar grave associada ao e-cigarro, afirmou o Centro de Prevenção e Controle de Doenças, o CDC, órgão do governo norte-americano na época. As vítimas eram pessoas jovens, de 15 a 35 anos. A Associação Americana do Pulmão alerta que o produto não é seguro e pode causar estragos irreversíveis. Vou deixar aqui uma imagem de como funciona um cigarro eletrônico. Essa imagem que eu peguei no portal gauchazh.clickrbs.com.br. Vou deixar aí a fonte para você. Olha só, como é um cigarro eletrônico. Inventado na China em 2000, ele entrou no mercado em 2004. Vamos pegar aqui as partes dele. Na pontinha ali, onde vai a boca da pessoa, o emissor da nicotina. Depois o refil de nicotina e outras substâncias. Ou seja, ele possui a parte que vicia, né? A nicotina que vicia o seu usuário. Tem o cartucho descartável de recarga. Tem o encaixe. Tem o atomizador, que é um sensor que detecta a ação do fumante no filtro e ativa o aquecedor para vaporizar a nicotina e outras substâncias. Tem a parte descartável ou recarregável, o microprocessador controlando a luz, também luz LED que brilha quando o fumante aspira o filtro e ainda baterias de íons de lítio alimentando a luz e o atomizador. Daí a forma então que ele funciona. O que ele é? É um dispositivo eletrônico utilizado para fumar, alimentado por uma bateria. Contém um cartucho que armazena nicotina líquida, água, substâncias aromatizantes e solventes, como glicerina e propilenoglicol. Se é permitido no Brasil? Não. Como medida de precaução e proteção à saúde da população, a Anvisa proibiu a comercialização e segue essa proibição. Também importação e propaganda de quaisquer dispositivos eletrônicos para fumar, o DEF. Qual é o perigo dos cigarros eletrônicos? O dispositivo contém nicotina, que causa dependência. Esse é o primeiro perigo. Além disso, o cigarro eletrônico é o termo utilizado para definir uma grande variedade de produtos que divergem em relação a formato, concentrações de líquidos, marcas. Portanto, pressupõe-se que haja também uma variedade em sua toxicidade e nas consequências para a saúde de quem usa, dificultando as conclusões de estudos e do controle sobre o que é consumido. Mesmo diante da variedade de produtos, já se pode dizer que os cigarros eletrônicos representam dois tipos de risco: o individual, que é o surgimento de doenças relacionadas ao seu uso, e a ocorrência de explosões e intoxicação pelo contato com seu líquido; e o risco coletivo, que seria o impacto da entrada e consumo destes produtos nas medidas de controle de tabaco de um país. E como tudo, né, leva muito tempo para você fazer os estudos necessários para poder garantir a segurança de algo. Então, por isso, aquilo que eu disse no começo: enquanto não dá para garantir a segurança, você deve sim evitar. Precisa, por exemplo, verificar mortes, precisa verificar graves danos à saúde das pessoas, enfim, para daí sim sair um relatório dizendo se é ou não seguro. Cigarro eletrônico faz mal à saúde? Vamos tentar então responder essa pergunta. Sim, estudos já demonstram que o cigarro eletrônico aumenta o risco de infarto agudo do miocárdio e também doenças respiratórias e pulmonares, como a asma. Além disso, esses produtos possuem em sua composição substâncias reconhecidamente cancerígenas. O recente surto de doença pulmonar severa, com 6 mortes confirmadas nos Estados Unidos, aumentaram a preocupação.
E para finalizar, o cigarro eletrônico ajuda a parar de fumar o cigarro comum? O uso do eletrônico não é tratamento, não há evidência científica que comprove que a substância seja capaz de parar de fumar. Por outro lado, as evidências contrárias vêm se acumulando, ou seja, fumantes que usam esses produtos têm menos chance de deixar de fumar. Então tá aí, né? E aí vem essa questão, muito comum ver este produto na boca dos jovens. É algo que eu afirmo aqui, né? Infelizmente o jovem, ele tem essa necessidade de abraçar o novo, de mudar, a mudança, né? A todo momento, a pessoa parece que não consegue, realmente muitos não conseguem ser felizes se não mudarem, se não tiverem mudanças. E aí aparece algo novo, os jovens precisam entrar nessa onda, precisam experimentar e muitas vezes estando sujeitos à sua saúde a ter sérios problemas, né? Então aí um exemplo famoso, o sertanejo Zé Neto, né? Tendo problema associado ao cigarro eletrônico. Chegou até aqui, gostou? Então deixa o like, se inscreva no canal, acione o sininho, clique em todas as notificações. Aqui tem vídeo novo todo dia com alguma dica, alguma informação, alguma notícia importante para você. Lembrando que a fonte da matéria sempre está na descrição para você, tá bom? Cigarro eletrônico, quais os riscos e como funciona. E se o uso, então, estaria associado à doença pulmonar do cantor Zé Neto. Chamados e-cigarros são proibidos no Brasil, mas ainda assim popular entre os jovens. Acesse nosso site, Divulgação by Ariel, no Google ou www.divulgueconosco.com.br. Lá tem informação diária postada para você.